Não contente com o Mijas, lancei um Cagas e tô 100% pronta para enfrentar qualquer coisa que vier na minha frente agora. Nada me abala. Vamos! Ah, a Ellie tá me avisando que tem uma porta aqui. Susto! Eu achei que era o som de um bicho! Puta que pariu! Caralho, eu acho que é o Wish. Estamos presos. Acho que todo mundo está morto. Algumas das crianças estão comigo. Eu fui infectado batendo na porta. Não sei por quanto tempo aguentaremos. Se Ishi e os outros estiverem vivos, talvez eles possam nos encontrar. Se precisar, eu farei que seja, farei com que seja rápido. Kyle. Caralho, Kyle. Mas então calma, o Ishi. Mano, o Ishi é o boss. O Ishi deve ter virado um bicho muito fodido que tá preso aqui há anos e anos e anos e anos. E ele vai ser um puta de um boss, pica. Eu sei, eu escrevo roteiro de jogo. Brincando, eu não escrevo, mas eu sempre chego bem perto de adivinhar. Eu não tinha visto o corpo das crianças. Ele matou elas e depois se matou para ninguém se transformar? Ou ele se transformou e matou as crianças? Não, eu acho que ele matou as crianças. Ele matou as crianças e depois se matou para ninguém se transformar mesmo. Nossa, os desenhinhos na parede. Nossa. Cacete, cara. Nossa. Caralho. E aí, galerinha? Eu vou devagarzinho, tá? Com a minha lanterninha desligada, já que todos vocês. Caralho, faz menos barulho! Ei, você acha que isso leva pra fora? Pode ser. É muito alto para subir. Talvez haja um outro jeito de chegar lá. Você está bem? Tá. Sim, tudo bem. Fui eu. Acho que acionei algum portão de segurança. Henry, vê se levanta isso. Então, isso é estranho. Tá. Eu sei, eu sei. Instaladores! O quê? Essa coisa não se mexe, cara. Vai, sai daqui! Sam, não saia de perto dele. Ei, temos que sair daqui! Proteja ele! Vai! Graças a Deus não é comigo. Vamos ficar bem. É, eu sei. Bom, vamos. Vamos ver se achamos uma saída, tá? Não é garota, tá errada a legenda. Quer dizer, não sei. Ok. Ele não falou os pronomes. Você viu isso? Mas o irmão dele chama ele de Sam. Se ocorrer, você corre. Tá. Puta, eu falei graças a Deus que não é comigo, mas meio que é. Tá. Sam, me responde uma coisa. Você é tão quietinho quanto a Ellie? Eu espero muito que sim.
um espirro muito gostoso. Eu sei como eu quero lidar com essa parte. Que gemessão, fi. Sério? Puta que pariu! Como que você me ouviu? Filha da puta. Meu Deus. Como que eu fiz isso? Gente, eu não matei nem... Ok. Foi o Sam, ele taca coisa. Ah, tá. Eu achei que ia funcionar, chat. Fiquei muito chateada que não funcionou. Eu achei que eles iam morrer aos montes. Antes eles corriam pro fogo, por que que eles não correm mais? Chat? Por quê? Esses são outros. Tá bom. Eu vou lidar com eles, então. Você tá esperando eles? Tô. Tenho 6 balas. Eu mato 6 com essas 6 balas. Tem mais do que 6 aqui pra matar, mas... Algum quer vir aqui? Não? Não? É que eu não quero sair daqui porque esse canto ele é bem seguro. Ninguém vem das minhas costas aqui, onde eu tô.
A Bic peidola. Sou! Sou mesmo. Chat, eu sei que dá agonia eu ficar esperando. Mas vocês acreditam que eu acho menos agoniante do que eu correr atrás dos bichos? É óbvio que vocês acreditam, né? O que é? Eu acho menos agoniante do que correr atrás deles. Tem muitos agora. Quando tiver uns dois, eu corro atrás deles. Tem um vindo. Não tá vindo, não. Tem um vindo. Tem dois vindo. Tá, aqui tem altas chances de dar merda. Altas chances de dar merda. Nossa. Altas chances de dar merda. Sam, fica aí. Vem. Puxa, Gabi, a vida é um sutiã, então mete os peitos. Gostei da frase. Gostei da frase, eu até dei 3 passos pra frente. Duas balas, depois eu tenho que trocar pra de mão. Uma bala, depois eu troco pra de mão. Vou tentar usar de mão. Foda-se. Tinha que ter atirado de mais de perto. Sobrou só aquele, chat? Sério? Sobrou só aquele ali, será? Caralho! Filha da puta! Você conseguiu? Vamos continuar. Você tá bem? Eu tô ótima, gastei todas as minhas balas. Mas pelo menos one shot, one kill. Nem fudendo. Uai, nem fudendo o quê? Que deu certo? Era óbvio que ia dar certo, porra! Você acha que a tática de peidola não vai dar certo? A tática de peidola é a única possível, é a única que dá certo. Você sempre pode jogar o jogo do jeito mais peidola possível, que vai dar certo. A vida é assim. Você não só pode, como você deve. Você precisa aprender que a vida é curta demais pra você se estressar fazendo do jeito mais difícil.
Anotou? Se não anotou, anota aí, ó. A vida é muito curta pra você se estressar e optar fazer as coisas pelo jeito mais difícil. Você desenhava, Sam? Será que a Ellie tá bem? Work smarter, not harder. Pior que é isso mesmo. Faça do jeito mais inteligente, não do jeito mais difícil. Não é porque você tá fazendo do jeito mais difícil que você vai ser recompensado por isso. E foi assim que eu decidi que de hoje, de agora em diante eu não jogo os jogos no difícil. Só pra provar um ponto. Até, chat, deixa eu aproveitar e fazer uma coisa. Eu esqueci de fazer isso. Resetar meus recursos. Consegui pegar mais. Não vou gastar fazendo mais, porque eu preciso de lâmina, essas coisas. Deixa só eu... Deixa só fazer uma coisa, chat. Vou voltar ali pegar o que eu deixei pra cá. Acho que era recurso de fazer medkit molotov. Alguém mais fez neném? Neném não sei, mas um monte de gente do chat fez neném hoje. Tem galera chegando do Enem agora? Oi, pessoal que chegou do Enem. Como foi hoje? Como foi fazer o neném hoje? Foi legal, não? Ah, sim. Não se espera que seja legal. Mas às vezes pode não ter sido uma completa bosta. Eu vim aqui já? Eita, olha essa pessoa morrida. Morrida de morte, morrenda. Aposto que eu vi muitas aqui. Pessoas, quer dizer. Parece que sim. É, pela quantidade de recursos, parece mesmo que tinha gente pra porra. Aumentei de nível de ferramentas. Olha, chat. Agora dá pra deixar o meu cano mais grosso. Nossa, olha que triste isso. Basicamente, o Ish começou a... Ele se abrigou aqui e começou a trazer um monte de gente, crianças e tal. Ele abrigava crianças também. Abrigava outros adultos. Porque ele não via... Ele não via motivo pra ficar aqui sozinho. Tipo, sobrevivendo aqui escondido sozinho. Então ele começou a abrigar outras pessoas também, virou meio que uma comunidade, uma galerinha se ajudando e trabalhando junto e sobrevivendo. Uma escolinha, isso, mano. É como uma sala de aula. Nossa. Por que eles não a protegeram? Garoto, eu queria saber. Deus sabe que eles não mereciam isso. Desenho de criança. Danny e Ish, nossos protetores. Nossa, os dois estavam vestidos de roupinha de policial com um cacetete na mão. Pode empurrar essa escada pra baixo? Sim. Tá, a gente vai ali? Na escada? Vamos então. Chega aqui. Me dá uma mãozinha. Sobe aí. Nice. Pula. Boa. Agora desce a escada aí pra mim. Caralho, se isso pega na minha cabeça. Andou bem, garota. É garota. Garoto. É a Ellie? É a Ellie. Vamos. Joe, são eles. Sam! Ai, graças a Deus. Temos que continuar correndo. Mais? Ali. Sam. Porra, eles são muitos. Ellie, se afaste da porta. Talvez se enterrarmos juntos. Sam! Não tá dando. Ele entrou rasteiro.
viajando. O quê? Sam, o que você tá fazendo? Tirando a gente daqui. Bom, boa, então, boa, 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 vai. Boa, garoto. Boa, garoto. Todo mundo pra cima. Vamos lá. É sério? Se prepara! Droga! Meu Deus! Meu Deus! Gente! Conseguimos! Vem, vem, vem! Vamos! Vamos, vamos! O Sam tomou uma mordida. Quer dizer, o Henry tomou uma mordida, né? Henry? Ar fresco! Mano, chat. Graças Nossa. A Deus que eu faço faca, tá? Olha isso. Droga, você tá brincando comigo. Obrigado pelo aviso, rapazes. Infectados dentro, não abra. Estamos perto. Vamos, vamos. Sam, você tomou uma mordida? Sam não, Henry. O Sam é o pequenininho. Henry. Ei, como você está, carinha? Essa foi por pouco, hein? É. Não foi o nosso melhor momento, mas... conseguimos. Sim. Galerinha, vocês me dão um tempo de eu mexer na minha mochila aqui? Obrigada. Só me espera aí, por gentileza, se der. Me espera. Ei, olha só isso. O que eu disse, hein? Eita, a torre! Vamos chegar lá. E você, como é que você está? Negócios como sempre, né? Quando eu tava com o Henry, matei uns infectados sozinha. Você ficaria orgulhoso. Eu já tô. É. Já tô. Tá bom? Então vamos. Vamos vir por esse canto aqui. Vem cá. Cachorro? Tem luz ali, ó. Tá vendo? Tá vendo, chat? Tem luz ali, ó. Eu não sei se é um bom ou um péssimo sinal, mas tem luz ali. Tem cachorro, tem luz. Tem meu chat, lindo e cheiroso. Oi, chat. Isso foi bem intenso, hein? Ah, é. Totalmente. Como vocês dois se conheceram? Ah, é, eu... uma amiga minha, Marlene, pediu pra ele me levar até os vagalumes. Parece que vocês se dão bem. E bom, agora eu mando nele. Haha! Né, Joel?
É. Claro que é. Engraçadinha. Vamos dar uma olhada no porão? O que vocês fizeram de maldade que estão em submode, chat? Submode não, desculpa, emote mode. Que tipo de maldade foi feita? Como era esse lugar sem os infectados? Eu não posso nem imaginar. Compraram? Ah, mas compraram porque o chat fez alguma maldade. Eles estão que estão. Opa! Outra noite, outro tiroteio. Eu podia ver o piscar dos canos vindo das janelas dos Carson. Fiquei a noite inteira com a família em um quarto. Duvido que alguém conseguiu dormir. É uma questão de tempo antes que os saqueadores tentem invadir nossa casa. Precisamos sair daqui. Aquele magrelo nos abordou de novo. Ele trocou mais munição por parte da nossa comida. Ele perguntou se não queríamos nos juntar a ele em seu esconderijo. Ele disse que é seguro e, mais importante, escondido. Pode ser defendido facilmente, foi o que ele disse. Ele disse que o único motivo para ele confiar em mim é porque tenho filhos. Não acho que podemos ficar aqui mais. Ele parece ser um cara confiável. Vou sugerir a todos amanhã que aceitemos a oferta dele. Ah, eu... Essa Nossa. Foi muito boa, né? Caralho. É, Wish... Wish chamou a galerinha e deu merda. Todos os filhos morreram. Pariu, que bosta. Tô cheia de recurso já. Isso é bom. Assim, isso é bom e isso é ruim. Se o jogo tá me dando espaço pra lutear, pegar um monte de coisa, é porque eu vou tomar no meu cu em breve. Deixa eu ver como é que estão minhas munição. Ok. Eu ainda tenho outras armas se eu precisar muito. Tem cachorro vivo. Eu vou falar algo que é estranho, mas se eu tivesse no apocalipse, morrendo de fome, comida racionada pra caralho, e eu tivesse meio na merda, eu talvez comesse a carne de cachorro, afinal, né? Então, como que tem cachorro vivo? O quê? Chat, eu acho que se chega uma parte do apocalipse zumbi, que tudo tá morto e as pessoas estão comendo ração e não tem comida suficiente pra galera. É a sua vida ou comer um outro animal. Sinceramente, o que me pega um pouco desprevenida aqui é... Por que não ficar, não criar, tipo, criadouros de pequenos animais, já que, sei lá, vai ter zumbi entrando em fazenda, matando vaca e tal? Por que não ter um criadouro de pequenos animais pra comer? Até rato mesmo, pô, eles comem carne de rato, por que eles não fazem pequenos criadouros de rato pra comer ratos? Criadouro de coelho, boa, criadouro de coelho. As pessoas roubam. Você ergueu um bom ponto que eu não tinha... Eu tinha pensado... Mas de qualquer forma, eu acho que é uma das únicas chances que você tem, tá ligado? Criador de coelho é Stonks. Estou armado, não entre. Atiramos à primeira vista. Aqui moravam muitas pessoas amigas. Nos primeiros meses depois do surto, elas sofreram muitos ataques. Todos ficaram paranoicos. Você lembra disso, Joel?
Nossa, eu não respondi. Eu não me lembro de ontem. Mas enfim, é isso. Por isso que eu tô achando estranho o teu latido do cachorro, tá? Só queria colocar meu posicionamento aqui. Eu falei do bagulho do cachorro. Porque eu acho estranho ter cachorro. Já tem 20 anos o apocalipse zumbi. Eu acho estranho ouvir latido de cachorro. É só isso. Essa minha... E eles estão latindo loucamente, como se tivessem visto algo absurdo. Então isso tá me preocupando, parte 2. Isso me preocupa, fase 2. Ah, cachorros. Não chegue perto deles. Onde? Não são como os da zona. Onde? São selvagens. Eu não quero matar cachorro, mas... Se for pra proteger a Ellie, eu vou. O que é isso? Ah, é um caminhão de sorvete. Caminhão de sorvete? É, o Henry me contou. Eles vendiam sorvete no caminhão. Quê? Tá brincando. Joel? É verdade. Essa coisa passava... Tocando músicas estranhas em alto volume e as crianças... Você tá inventando isso pra mim. É sério? Sério? Cara, você vivia em uma época estranha. Que é isso, garota? Falei. Ah, eles parecem que estão brincando. Oh, e essa luz acesa aqui? Vamos discutir sobre isso? Não? Então tá bom. É só uma área pra dar upgrade em arma que por acaso tem uma luz acesa, que não existe luz acesa há 28 séculos aqui, aí do nada tem uma luz acesa que eu vim dar upgrade na minha arma. Perfeito. Tem uma bateria na lâmpada. Não, eu sei que tem, deve ter um gerador, uma parada assim, mas... Alguma coisa tem que estar alimentando isso aqui. Não pode ser só solar. Estudando o que eu vou aumentar, o que eu não vou fazer aqui. Que susto, porra! Vamos passar de boa pelos cachorros? Tipo, por trás deles, de preferência? Chat, não é que eu tô com medo dos cachorros. A gente tem arma, a gente arregaça esses cachorros.
Mas é mais uma questão de... Não tem pra quem, né? Está no meio do apocalipse. Eu preciso gastar minhas balas com coisa mais importante. Bilhete. Eu gosto de ler história. Kara, você será o adulto enquanto eu estiver fora. Cuide do seu irmão. Ele precisa de você para proteção agora. Eu não ficarei longe por poucos dias para procurar comida e suprimento. Se por qualquer motivo eu não tiver voltado depois de uma semana, pegue o seu irmão e vá para a zona de quarentena de Pittsburgh. Não abra a porta para ninguém, só para mim. Economize balas. Se precisar sair, fique abaixado e mova rápido. Use o seu tamanho como vantagem. Te vejo em breve, papai. Nossa. Pelo visto, ele não voltou. Pô, esse quadro tava na outra casa também, é famoso esse, popular. Amarrou o cadarço? Aí, ele. A gente conseguiu dar a volta nos cachorros por aqui. Os cachorros estão por ali, ó. Vamos dar uma olhadinha aqui. Aqui tem que ser com calma, hein? Tem os cachorros aqui perto, na frente. É bom que tá todo mundo andando normal. Vou andar normal também, então. Nossa, que lavabo, né? Lavabo, lavabo. Outro bilhete. Uma porta aberta, foi tudo o que precisou. Um de nós esqueceu de fechar uma porta e uma horda daqueles monstros invadiu nosso acampamento. Trancamos eles lá e escrevemos um aviso no lado de fora. Ô, merda. A Susan e algumas crianças estão comigo. Até onde sei, somos os únicos sobreviventes. Precisei segurar a Susan pra ele não voltar pra lá. Voltar pros corpos. É perigoso... É perigoso demais. Ela perdeu os filhos e eu não faço ideia do que dizer pra ela. Cada membro do meu ser quer desistir. Seria tão fácil render-se a este mundo. Mas não posso fazer. Tenho muita fé na humanidade. Vi que ainda somos capazes de fazer o bem. Conseguiremos. Preciso continuar forte por ela. Ixi. Tem cachorro no meu quintal! Não dá pra ver os cachorros daqui? Não dá. Ellie! Acho que encontrei outro desses gibis que você tá lendo. Ah, legal. Livro 2, Partícula Mensageira. O início do primeiro teste do mecanismo de salto de ponto zero de Daniela foi um sucesso. Mas o contato com o piloto de testes foi imediatamente perdido. 48 horas padrão mais tarde, ele retornou transformado e tinha uma mensagem. Somos viajantes. Iniciava a mensagem. Tá bom, legal. Dale. Dale, pai. Ih, tem um cofre aqui, eu não sei a senha. Seria bom saber uma senha do cofre, hein? Ih, já? 8, 21, 36. Dá pra ver os cão daqui? Chat, eu acho que os cão sumiu. Que conveniente.
Legal. Tô legal, vocês estão legal? Então não está legal. Dardos? Ei, Sam. Tome cuidado. Cuidado com os cachorros, é. Eu vou na frente. Cara, na frente do quê? Os cachorros? Ah, eles estão jogando os dardos. Tá. E se eu botar a cabeça aqui? Tenho talento. Sorte! Ai, eu não posso! Sorte. Tá, para com isso. Você tá se achando. Agora ferrou. Droga! Horrível. Tá. É um empate. Não, não. Você foi claramente destruída. Como assim foi destruída? Isso é praticamente um empate. É, ok. Ah, eu vou deixar os cãozinhos. Vamos embora sem alertar os cachorros, galera? Eu não vou tentar fazer carinho nem nada. Talvez exista uma interação legal em interagir com eles, mas eu tenho medo de eles me atacarem. Então, é. Joga o dardo? Dá pra jogar o dardo? Peraí, sai da frente. Quero jogar o dardo. Ah! Pera, é só isso que vocês querem que eu faça? Ah! Nada a ver isso aí. Algum dia as crianças vão poder ser crianças de novo. Gente, como que eu joguei? Pera, eu tinha que mirar? Eu não tinha que mirar, chat. Eu tinha que mirar? Era eu que mirava? Eu acho que eu só joguei, só. Era eu que mirava? Eu só apertei triângulo. Acertou, pô, na parede. Pô, pelo menos eu acertei com a agulhinha do dardo. Quando eu jogo o dardo normalmente, o dardo bate de lado na parede. Se abaixa! Susto, porra! Franco atirador. Você viu de onde veio? Em algum lugar na rua. Tudo bem. Fiquem aqui. Não! Antes de começar, preciso que vocês o mantenham ocupado. Vou sair e ver se encontro uma posição pra atirar. Ok. Ei. Nossa, talvez seja um Cuidado. Brother mó de boa. Talvez seja o Ish. Melhor não. Eu acho que é o Ish. Nossa, mas eu mamei aqui. Vai aparecer. Volte para a merda de onde você veio! Tá, deve ser só um brother suave. Atira! Ainda tô vendo você! Como que você tá me vendo, brother? Ah, são mais. Sério? Eu tava querendo ir pra cima. Nossa. Ah, eles têm armas. Por que que eu não posso correr pra cima deles? Só porque eles têm armas. Na vida real não dá pra correr atrás de alguém sem que tá com arma na mão? É isso que você tá me dizendo? Você vai queimar, desgraçado! Jogou um Motolobis. Ah, então eu também vou jogar um Motolobis. Amigo, você
caiu no Motulovis que você me jogou. Onde tá meus bros? Onde estão meus bros? Mais que meus amigos, meus bros. Na casa. Sério? Quem me viu entrar na casa? Sei que eu tenho que atirar na cabeça, mas... Como que você sabe onde eu tô? Tá, os cachorros não tão felizes não, tá? Volte para a merda de onde você veio! Pensando qual é a minha melhor tática. Pra eu subir? Dá. Talvez eu pegue uma boa visão no andar de cima aqui. O jogo está me explicando que a forma de eu matar um Ai! Tava mesmo. Vim aqui pelo meio não é uma boa opção. Ninguém nas minhas costas ainda.
Peguem eles, caras! Sério? Tô. Vou procurar aqui, cara. Procure lá embaixo. É bom? Aonde você foi? Onde é que você está, merda? Tinha que ser igual Assassin's Creed, que dá pra dar um assoviozinho. Não, Asuna, não é com você. Isso, vem, vem, vem. Onde você foi, seu covarde de merda? Mata ele. Deixa eu ver. Valeu a pena tomar esse tiro? Acho que não, mas... Eu sei onde você tá! Deixa eu ver se tem alguém vindo pelas minhas costas. Tem não. Ué, tinha mais dois, brother, não? Eu matei todos? Eles enfileiraram pra eu matar? Pode vir. Juramento de canteiro. Oxi. Acho que o jogo tá sinalizando pra mim onde o sniper onde tá, né? Onde você vai? Vamos jogar por aqui. Ali! Continue escondido, babaca! Vem! Vem, puto! Vem, seu puto! Eu sei onde você tá! Sabe? Atira agora. Aqui não é seu lugar, cara. Ai, ele... Pô, é só ele atirar e sair correndo, né? Ele não tá mais na janela.
ele tá atrás, isso era óbvio. Ele era óbvio que ele ia estar na cantoninha. Calma, calma, calma. Assim tá bom. Puta que pariu, como que... Como que eu atiro? É que eu não consigo mexer... Ah, tá. Merda. Eu não tava conseguindo mexer a mira. Matei com um tiro no pé, aqui foi feio. Cadê? Vamos, gente. Troca. Errei. Caralho, que saco. Eles estão avançando. Não, eu falei. Foi mal. Nossa senhora. Caralho, Gabriela, eu falei muito no chat. Por que puxou tanto a mira? Gabriela! Gabriela! Chat, eu não consigo jogar jogo de tiro no controle, que ódio! Meu Deus, eu odeio controle de videogame! Vai, dá a cara. Que droga. Porra, não joga o mano pra trás, tá ligado? Eu tô tentando matar junto, assim, vocês estão dificultando meu trabalho. Eu matei ele com um tiro no pé, gostei. Intenso. Tá tudo bem, Sam? Sim, tudo bem. Como que...
Obrigada, Joel. Ah, tá. Tá com o embote ainda ré. É pra você ver como jogar no controle é horrível, mano. Tá. Era só um mouse e um teclado, mano. Era só um mouse e um teclado. Temos que sair. Eu tô tentando tudo sair bem. Daqui. Sam! Ei! Sam, você tá bem? Eu tô bem. Tem certeza? Acho. Eu disse que tô bem. Vamos. Acho que deu merda. Vamos! Eu acho que eu escolhi salvar o Henry ao invés do Sam. Porque eu atirei primeiro no bicho. Consegui pegar esse. Alô? Você tá bem? Ainda tô aqui. Alguém ferido? Não, tudo bem. Acho que tá na hora de sair. O Sam tá ferido pra caralho. O Sam tá mordido. O Sam tá mordido pra caralho. Nossa, o Sam tá muito mordido. Calha a boca. Seríssimo. Era o aniversário do Tommy. Tudo que ele queria era... alugar uma Harley e viajar pelo país. Ah, cara. Eu morreria feliz se pudesse dar uma volta no quarteirão com uma dessas. Como foi? Foi bom, foi muito bom. Bom? Dá pra acreditar nesse cara? Vamos, cara, conte os detalhes, descreva. Quer saber? Vocês merecem um pouco de privacidade. Não, Ellie. Essa não é só uma moto normal, sacou? Você sobe nessa malvada e sente o motor. Não tem nada igual. Ah, é? Como você sabe? Eu vi ela nos meus sonhos. Ah, tá. Fofinho. Acho que ninguém do nosso grupo vai aparecer. É. A pior parte de tudo... explicar pro Sam. Bom, com certeza esses dois ficaram amigos. O que você tá fazendo? Estocando toda a comida que encontramos hoje. Certo. E como estamos com os pêssegos em lata? O Henry mandou você? Não. Por que o Henry me mandaria? Pra garantir que eu não faça nenhuma cagada. Acho que não saímos muito bem lá atrás. Especialmente você. Tá tudo bem? Nossa, ele tá mordido. É, tudo bem. Ele tá mordido pra caralho. Tá. Bom. Boa noite. Como é que você nunca tem medo? Quem diz que eu não tenho? Do que você tem medo? Vamos ver. Escorpiões são muito assustadores. De ficar sozinha. Tenho medo de ficar sozinha. E você? Dessas coisas aí fora. E se as pessoas ainda estiverem dentro delas? E se elas estiverem presas, sem controle do seu próprio corpo? Tenho medo que isso aconteça comigo. Bom, agora nós somos uma equipe. Vamos nos ajudar e depois? Eles podem parecer pessoas, mas a pessoa não tá mais lá dentro.
Henry disse que eles seguiram em frente. Que estão com suas famílias. Tipo no céu. Você acha que é verdade? Às vezes sim, às vezes não. Tipo, eu gostaria de acreditar. Mas não acredita. Acho que não. É. Nem eu. Ah! Esse papo sério quase me fez esquecer. Pronto. Que fofinha! Eu queria fazer isso! Meu Deus, que amor! Tô com sono. Vejo você amanhã. Meu Deus, ele jogou no chão. Ele foi mordido. Ah, ele foi mordido. Não! Ele foi mordido! Droga! Nossa, eu sabia que cheiro bom. Tinha sido mordido, mano. Bom dia. Cadê o Sam? Deixei ele dormir até tarde. Ah. Ah, se quiser que ele se junte a nós, pode acordá-lo. Tá. Sam? Sam! Que isso? Ele tá se transformando! Esse é meu irmão, porra! Que se dane! Merda! Ellie, você tá bem? Aham. Ai, meu Deus! Sam? Oh, não. Sam? Henry, fique aí. Henry! Henry, o que você fez? Vou tirar essa arma de você, tá bem? Sam! Oh, ok, calma. É só culpa. Não é culpa de ninguém, Henry. É só culpa! Henry, não! Ai, meu Deus! Só alguns quilômetros. Tá pronto pra ver seu irmão? Estou pronto pra chegar. Tá nervoso? Não sei o que sinto. Porra! Tô bem não. Não, não tô bem não. Meu Deus! Troquei de roupa. Meu Deus. Meu Deus. Calma aí, eu tô processando. Mas a gente desce aqui? Como assim seguir o rio? A gente vai pelo ladinho do rio aqui? Ah, por aqui? Ah, por aqui! Nossa, que pulão! O que aconteceu entre vocês? Como assim? Você e Tommy. Vocês não estão juntos, então é claro que aconteceu alguma coisa. Tivemos um desentendimento, só isso. Ah, lá vamos nós. Por quê?
Tommy via o mundo de um jeito e eu de outro. Foi por isso que ele se juntou ao vagabundo? É. A sua amiga Marlene prometeu esperança a ele. Isso manteve ele ocupado por um tempo, mas como Tommy é, acabou abandonando isso também. Como foi a última vez que você viu ele? Nossa, mano, eu tô ainda... Acho que as últimas palavras dele foram: nunca mais quero ver a sua cara. Mas ele vai nos ajudar? Acho que vamos descobrir. Bom, com ou sem a ajuda dele, nós vamos chegar lá. Vamos continuar. Não, depois de passar por tudo isso, a gente vai chegar lá pra caralho, porra. Se não chegar lá... Mano. Caralho. Puta merda. Eu prendi a respiração durante a cena e eu só comecei a respirar depois e a minha pressão caiu. Foi lá pro caralho. Mano. Meu Deus. Isso é uma usina hidrelétrica. Ela usa o movimento do rio e transforma em eletricidade. Como ela faz isso? Não, não sei o que é. Não sei como ela faz isso. Tá bom. Como vamos passar? Muito bem. Pronto. Munição! Pera. Eu peguei munição de uma arma que eu não tenho ainda. É, pra quem perguntou a estação, estamos no outono. Peguei o arco. O que eu não peguei foi tipo uma pistola com mira, que deve ser um rifle de mão. Apareceu a munição, mas eu não peguei essa arma específica. Nunca fosse usar ela também, pensando bem. Sugerindo que eu... Ah, você tá sugerindo que eu vá pelos troncos, Ellie? Ou você tá sugerindo que eu vá nadando, Ellie? O que que você quer de mim, pirralha? Tá uma puta de uma correnteza. Vai ser uma merda fazer isso. Vou procurar alguma coisa. Aguenta aí. Porra, tá uma puta de uma correnteza. Acho que eu tenho que fechar aquela parte lá. Vamos ver o que tem embaixo, mas eu acho que eu tenho que fechar, hein? Deixa eu ver o que tem. Eita, tem coisa embaixo. Calma aí, deixa eu subir. Pegar um ar. Vou descer. Thank you.
Porra, mãe. Nossa. Parece uma nave espacial. O que é que parece? Peraí, Ellie, vou subir aqui rapidão. Vou tentar fechar aquele troço pra ver se eu consigo explorar. É, Atlantis. Ai, não dá pra fechar. Aí é o Mamas. É, chat, fica quieto, fazendo o favor. Cala a boca, por gentileza. Que tal? Vai ter que ser embaixo, não tem jeito. Só preciso descobrir aonde. Ah, isso aqui flutua, se não tiver furado. Eu acabei de perceber que eu tô me afogando. Cadê os mods? Eles estão aí. Eles estão de olho. Perdeu 50k mesmo? Alguém comprou emote mode? Não encontrei ainda. Tem que ser aqui nessa casinha, mas... Gabriela, você é meio burra. Eu não ia ver essa paleta de madeira, mano, tão cedo. Tá, vou ter que ir por dentro, peraí. Deixa eu subir rapidão, pegar ar e entrar. Eu não tinha visto essa paleta de madeira ali. Alô? Eu apertei triângulo. Vou morrer ainda por cima. Puta que pariu. Mano, vai se fuder. Eu apertei triângulo. Já sei. Suba na maldita paleta. Sobe na paletinha, então. Sobe, uai. Você consegue ir aqui? Acho que não, né? Perigoso aqui. Aqui tá aberto, eu não tinha visto que tava aberto aqui. Vai aqui, ó. Vai, giro changas. Caralho, fiz merda. Tá, espera aí, Ellie. Deixa eu ir pro outro lado.
Vamos, agora gire. Subir, né? Mas deixa eu descer aqui rapidão pra ver o que tem. A gente vai subir. Um high-fivezinho. Um high-fivezinho. Foi fofo. Isso foi fofo, man. O que tem aqui? Ai, é um túmulo de criança. O que eu faço com isso? Quê? Eu quero falar sobre isso. Não. Por que não? Quantas vezes temos que falar sobre isso? As coisas acontecem. E nós continuamos. É só... Agora chega. Você tem razão. Na verdade, ele não tem razão, não, Ellie. Ele só não sabe lidar com os sentimentos dele, mas razão ele não tem. Ele só tá sofrendo muito. E nunca desabafou isso com ninguém. O que tem aqui? Ah, tô morto de fome. Eu sei, eu também. Vamos passar esse lugar, depois podemos pegar comida. Pera, nem fudendo que eu fiz o mesmo caminho, só que... Entendi. Opa, chat, fala comigo. Entramos. E aí, não meus bro? Volta. Vamos ter que passar pela usina. A gente vai ter que entrar na usina, não tem jeito. O que é isso? Erva. Desculpa. Pegamos o mapa da usina. Tá. Acho que entendi. Lá em cima, subindo a usina hidrelétrica, lá em cima vai ter tipo um vilarejo, uma... Achei a arma! A arma que eu falei que eu não tinha. Mas não sei se vou usar essa porra, não. El Diablo! Ah, eu vou usar. Porque ela se chama El Diablo! Ela se chama El Diablo. El Diablo! Eu vou usar. Vai dar merda, tá? Nem pensa em pegar a arma e pede pra garota soltar a dela. Agora. Ellie, faça o que a moça diz. Tá. Espero que estejam perdidos. Não sabíamos que o lugar estava ocupado. Só estamos tentando passar. Passar pra onde? Tá tudo bem. É o Tommy? Conheço ele. Oi, Tommy. Esse aí é o meu irmão. Oi! Tommy. Finalmente! É você, Joe. Sou eu mesmo, fi. Como é que você tá, irmãozinho? Caralho, eles não se vê há uns 20 anos. Quer dizer, menos de 20, mas deixa uns 20 eu te ver. Anos. E aí, meu rei? Como você tá velho. Oh, vai se fuder. Tua hora também vai chegar. Essa é a Maria. Seja legal com ela. Ela comanda as coisas por aqui. Moça, obrigado por não estourar minha cabeça. Moça. É, teria sido complicado. Já que você é meu cunhado, né?
Todos nós brigamos em algum momento. É. Ellie, não é? É. Por que vieram pra cá? É uma longa história. Vamos levar eles pra dentro. Tá. Tá com fome? Oh, ela tá morrendo de fome, coitada. Alarme falso! São amigos! Alarme falso! São amigos! Moderação, já deu uns 3 minutos? O que você tá fazendo aqui? Pensei que te encontraria em Jackson. Meu, né? Tô tentando reativar a usina. Conseguimos fazê-la funcionar, mas uma das turbinas pifou. Temos eletricidade, Joe. Tivemos. Vamos reativá-la de novo. Meu Deus. Outro! Tá bom. Tá brincando? Vocês têm cavalos. Nós temos muitos. Sério? Tommy, me ajude aqui com isso. Desculpa, eu já volto. Posso? Tá, claro. Ele gosta do seu carinho nas orelhas. Já montou um? Eu já. Já? Quando você montou o cavalo? É? Em Winston. É um soldado da zona. Ele me ensinou. Olha, se quiser, passeamos com ele, tá? Seria muito legal. Ai, dá pra fazer carinho nos cavalos, pelo menos. Ei, obrigado, Tommy. De nada. Tá legal, vamos continuar o tour. Cavalo. Earl? Earl? Não tinha que voltar hoje de manhã? Tô esperando o Hauser e o resto dos caras que estão. Vamos ficar bem. Vai pra casa com a sua família. São só mais algumas horas, viu? Tá bem, tá. Vai com calma. Vá calo. Maria. Lá em frente. Estamos na sala de controle. Steve vai ligar ele de novo. Quer dar uma conferida? É, prefiro comer com a Ellie. Eu vou. Vou com você. Vá com a Maria como um. Joel? Vem, Ellie. Deixa os rapazes aí. Tá tudo eu bem, vou eu acho. Atenção. Vem. Essa vai ser a sexta vez que eles tentam reativar as turbinas. Estranho. Estamos aqui há uma semana, mas parece uma eternidade. Eu tenho uma coisa pra você. No ano passado eu fui ao Texas, pra casa. A maioria das nossas coisas não estavam mais lá. A maioria. Tá aqui. Tá meio apagada, mas ainda parece boa. Não precisa. Certeza? Por quê? Não precisa. Ok. Eu vou guardar pra você. Tommy. Quero falar com você. Em particular. É, ok. Deixa eu dar uma olhada no meu pessoal. Ai, caralho. Vamos. Nossa, o quanto isso pegou, mano. Foi lá dentro, lá no fundo do coração, mano. Nossa. Não, tô bem, tá tudo bem. Nossa, tô ótima. Que dia bom. Não sei o que falaram pra você, mas você tem que ver a cidade. Já temos mais de 20 famílias. Ó! Oh. E a Maria e o pai dela. Eles criaram esse lugar pra ser autossustentável. Temos agricultura, pecuária. Nice! Aí, ó, seguiram o meu conselho. Bom, estamos vivendo. O que fazem pra se proteger? Os adultos se revezam vigiando o perímetro. Temos até um portão eletrificado pra quando a usina funcionar. Mas você não tem que lidar com os infectados. Quem não tem? Esse é o mundo em que vivemos. Cacei uma garrafa. Você parece a Marlene. Nossa, eu preciso te contar uma coisa, Tommy.
Deixa eu só pegar esse loot primeiro. Pronto, podemos continuar conversando. O que é isso? Dá pra fazer carinho no cachorro! Esses dois genes vão reativar esta usina. Conseguimos dessa vez. Você não acredita? Eu não disse isso. Aposto o Miguel que funciona. Claro, faz dois. Estamos quase prontos. Eles só precisam terminar de colocar o escudo de volta. Sem pressa. Opa. Agora minha fumaça dura 10 segundos a mais. Caralho. É bom, mano. Peguei um upgrade mó pica. Pera aí, rapidão. Tem alguma coisa aqui? Não. Ok, assim tá bom. Baixo, devagar. Certo, assim tá bom. Tome, tá aqui. Estamos prontos. Vai em frente, liga. Vamos lá. Mas e o barulho que isso faz? Alguém pega o telefone e avisa a Maria. Viu isso? Isso é impressionante. Parece que perdeu 2 milhões de dólares. Vamos conversar. Vamos conversar que eu vou ter que te contar da menina. Que equipe você tem aqui, hein? São gente boa. Aqui é uma segunda chance pra eles. Agora vai ser uma situaçãozinha. Uma segunda chance pra todos. Por que saiu de Boston? Estou em uma aventura, irmãozinho. Acho que tem a ver com aquela garota. Tem tudo a ver com aquela garotinha. Bom. Vai, me conta. Ela é imune. Mas a quê? Eu vi ela. Fala sério. Eu vi ela respirar esporos que acabariam com vários homens. E nada. Eu também não acreditaria. Mas posso mostrar. Tudo bem. Acredito. Por que trouxe ela? Eu tinha que entregá-la para os vagalumes. Bom, você é amigo deles. Você termina o trabalho e coleta todo o pagamento. Eu não vejo um vagalume há anos. Mas você sabe onde estão. Eu não estou pedindo muito, Tommy. Só quero alguns equipamentos. O suficiente para ir embora. Por que acha que eu faria isso com você? Não é por mim, Tommy. É por sua maldita causa. Minha causa é minha família agora. O que você está pedindo não é tão fácil assim. Porra! Pede pra Maria mandar alguns dos seus amiguinhos fazer isso. Eles têm famílias também. Tommy, eu preciso disso. Quer equipamento? Legal. Mas eu não vou ficar com essa garota. É assim que você me paga, é? Pagar? Por todos esses anos que eu cuidei de nós. Cuidou? Chama isso de cuidar. Eu só tenho pesadelos daqueles anos. Você sobreviveu graças a mim. Não valeu a pena. Eu trago a cura para a humanidade. Você quer brincar de irmãozinho irritado? Nós não estamos em casa. Coloque as mãos em mim de novo. Isso não vai acabar bem. O que foi isso? Estamos sendo atacados. Ainda lembra como matar, não é? É. Caralho, mano, mas... Por que ele... Bandido! Peguem ele! Não deixem entrarem no prédio! Ah!
Oxi. Eles estão do lado de fora? Puta merda. Não há paz. Tudo que quer de mim. Irreais. Expectativas desleais. Porra, gastei tudo minhas balas, assim. E aí, vai morrer, não? Obrigada. Calma aí, galera. Que susto, porra! Tava escondidinho, brother. Tava silêncio. Viram alguma coisa? Lá estão eles! Vamos para a ponte! Os bandidos estão entrando no prédio! Vocês podem sair daí? Não, estamos presos! Planta da usina, tá? Sei nem o que aconteceu, mano. Só fiz uma briga de cano ali. Cano? Que cano? Ei, meu rei. Ou... Oh. Ah, o machadinho não dura tanto. Prefiro meu cano. Chat. El Diablo. Diablo não matou o rapaz, matou. Meu Deus, não matou. O zoom pra quê? Não preciso do zoom, uai. El Diablo! Os três mosqueteiros. Agora precisa. Agora que tá na puta que pariu, precisa. Ai! Nossa, tá focada assim acertar o bro. Morri. Faleci. Thank you.
param de me tacar uns motolove, mano. Quem que sobrou? Chat, e se eu? Sério. Me jogando um coquetel motovlogs. Asuna! E se eu jogar um coquetel motovlogs sem... Foi bom? Avançar, será? Eu acho que deve dar, hein? Opa! Asuna! Acabou, galerinha? Asuna. Chat, Asuna, ela tá dialogando. Tá tudo bem? Vou te escopeta na mão, caso dê merda. Ela já vai terminar o diálogo dela ali. Eu gostei da El Diablo. Gostei, ela tem minha aprovação. É uma boa arma. O veredito é divertidinha. Essa Asuna, ela tá na dela. Asuna! Certo, opa. Ah, meu irmão. El Diablo! Tem munição de El Diablo? Tem não. Vou fazer um coquetel motovlogs.
tá legal assim. Vamos prosseguir? Vamos! Peraí, na real. Ah, já olhei. Opa! Tinha visto munição. Ah, foda-se. Meu Deus, não é meu time. Que susto, porra! Eu tava vendo se eu jogava molotov ali embaixo ou não. Caralho, ninguém mata ele. Nem eu. Chat, e se eu for lá matar ele? Daqui a pouco. Cuidado com o fogo. Joguei motovlogs. Esse cara aí sofreu. Coquetel Motovlogs. Não? Não vai botar. Mas eu vou pegar no Pixel, ó. Isso é a cabeça do cara? Acho que não, hein? Tá, vou lá pegar ele. Putz, fiz merda. Calma, não é isso que eu quero. Aqui. Tem tu, fi? Que se só tem tu, eu vou meter o loucão. Na moral que tu não morreu? Vagabundo! Ai, ufa, elas estão bem. Tudo certo. Tudo bem, tudo bem. Tudo bem? Tá, eu tô bem. Joel! Pô, cara, eles estavam vendo de todas as direções. Então a Maria disse, temos que correr. Aí derrubamos umas mesas, um cara gigante devagar, entrou com uma escopeta. Escuta, então... aí, você tá ferida? Não. Que droga. Preciso falar com você. Mas de jeito nenhum. Fala pra ele encontrar outra pessoa. Maria, não posso ficar com esse peso na consciência. Faz ideia de quantos homens perdemos aqui? O que tá acontecendo? Alguma coisa a ver comigo? Falamos sobre isso depois. Eu devia ter pego aquela munição que ficou pra trás. Eu pensei, ele disse onde é o laboratório? Falamos sobre isso depois. Ai. Mais tarde. Certo. Uma merda e eu me transformo numa dessas viúvas, tá? Preciso fazer isso. Não sei mais o que dizer. Ok. Maria! Vamos lá. Você. Se alguma coisa, qualquer coisa acontecer com ele, a culpa é sua. Ela tá agradecida. É, eu sei. Vou levar essa garota aos vagalumes. Não tem que se preocupar.
É melhor assim. Isso pode gerar algo muito bom. Tenho que falar com a Ellie. Vamos lá. Eu não ouvi. Joel! O quê? O que foi? A sua garotinha pegou um dos cavalos e fugiu. Droga. Pra que lado? Vamos! Pera, o quê? Acabei de vê-la saindo. Você tá brincando comigo? Volta pra dentro. Ajuda os outros a limparem. Tá. Calma, calma. Cuidado. Eu vou dar cavalo! Ali. É. Tá vendo as marcas? Eu não tô vendo as marcas, mas eu tô vendo você indo na frente, o que já é o bastante pra mim. Ela não pode ter ido muito longe. Vamos encontrá-la, no esquema. Garota perigosa. Ela sempre faz essas coisas? Nada desse jeito. O que está acontecendo? Ai, caralho. Meu cavalo travou. Caralho, vou ter que ficar marretando sua barriga mesmo, cavalo? Vai, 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 acelera! Ela não foi por aqui. Ou foi? Será que nós mata eles? Foda-se. Ele tá ali. Queima, desgraçado, não. Ah, é? Aqui! Aqui é onde? Nossa, olha onde eu acertei o motologues. Você desgraçado! Era? Tá bom.
E a Ellie, hein? E aí, galera? E a Ellie, hein? Ele não vai fazer, não? Poxa, não dá. Ah, não dá pra pular porque tem arame farpado. Tem que pular com o cavalo. Cadê meu cavalo? Meu cavalo tá vivo? Vamos, de volta aos cavalos. Tá vivo. Caralho, eu fui arregaçada por aquele cavalo, tá? Só queria dizer isso, que eu tomei um atropelo, que eu fui com Deus muito. Está vivo, Ruanito! As pegadas seguem por aqui. Cavalinho, você vai ter que pegar um embalo. Aê. A área parece limpa. Estacionei meu cavalo, aê! Recarregada, porque vai que... Toma cuidado. Ellie! Ellie! Tô aqui! Opa! Meu dog segue. Acho que vocês precisam conversar. Caralho, quanto rato. Pô, essa casa tá em boas condições pra uma casa que ficou 20 anos sem ninguém morando. Tá em excelentes condições. É o gibi que ela está lendo. Ponto zero. Livro 12. Passaram-se 15 dias desde que os viajantes detectaram que a Von Neumann sem camuflagem. O ataque matou a maior parte da tripulação e, talvez mais importante, interrompeu a reação em cadeia do mecanismo de ponto zero. Em subvelocidade da luz, seriam necessários 6 mil anos para alcançar o planeta dos viajantes. Eles estão perto, mas não perto o suficiente. Parece que não há mais esperanças para Daniela. Oi, chat! Vem! Quer ter um motovlogs?
Coisa boa que é lutear uma casa, né? Coisa boa é as coisas que estão na casa durar mais de 20 anos intacta, né? Alguma coisa dentro da banheira, não? Um lutezinho. Ellie? Oh! Bro! Elas só se preocupavam com isso? Garotos, filmes. Decidir qual blusa combina com qual saia. Que bizarro. Vem, vamos embora. Vamos. E se eu disser não? Você sabe o que sua vida significa? Hã? Fugindo assim, colocando a vida em risco, é uma tremenda idiotice. Então estamos os dois decepcionados um com o outro. O que você quer de mim? Admita que queria se livrar de mim o tempo todo. O Tommy conhece essa área. Dane-se! Desculpe, acontece que eu confio mais nele do que em mim. Pare de besteira! Do que você tem medo? De que eu termine como Summer? Eu não vou me infectar. Eu posso cuidar de mim mesma. Quantas vezes nós quase morremos? É, acho que estamos indo bem até agora. E agora você vai ficar melhor ainda com o Tommy. Eu não sou ela, sabia? O quê? O quê? A Maria me contou da Sarah. Ellie! Eu... Olha aqui, Ellie, esse assunto é muito delicado. Sinto muito pela sua filha, Joel. Mas também perdi pessoas. Nossa senhora, que bateu pesadíssimo. Você não faz ideia do que é perder. Todas as pessoas que eu gostava morreram ou me deixaram. Todo mundo... menos você. E não diga que eu ficaria mais segura com outra pessoa, porque na verdade eu só teria mais medo. Tem razão. Você não é minha filha. E com certeza eu não sou seu pai. E nós vamos nos separar. Preparem-se. Temos companhia. Caralho. Não, não, não. Não quero combate agora, não. Já tem mais aqui dentro. Vou por aqui. Olha ali daquele lado. Se eu meter o louco agora, porque eu tô louca. Se eu falar pra vocês que eu tô louca. Vocês acreditam em mim? Se eu falar que eu tô louca? Eu tô louca. Eu tô louca! A casa tá limpa. Bom? Deu bom. Vamos voltar pros cavalos. Estou lelé da cuca. Estou louca. Fiz churrasco humano.
Acho que agora sou comunista. Que situação, não? Eita, sou. Uai, sou. Au, au, au. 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 Eita, sou. O remédio tá em dia, amor. Que pergunta é essa, chat? Acho que tá tudo bem. Vambora, vamos dar no pé. Tá limpo? Não tá, não. Não confio. Au, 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 au. Au, au. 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 Quer ajuda pra subir? Não precisa. Au. Au, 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 au. Caralho, Asso. Você quer meu chinelinho? Ó, cuidado. Cuidado, fica aí. Aí. Quando a Asso nada latindo demais, eu jogo meu chinelo e falo, quer meu chinelinho? Então, ó, pega meu chinelinho. Vai, rói meu chinelinho. Nossa, ô, mano. Caralho, esse diálogo da Ellie do jogo astral lá embaixo, hein? Porra, mano. Calma, calma. Ela tá lá. As crianças vão assistir filmes à noite. Onde é o laboratório deles? É lá fora, Universidade do Leste do Colorado. Vamos, carreiros selvagens. Ellie, desce do cavalo. Devolve ele ao Tony. Vou ficar com um amigo se estiver alguém para você. Vamos, não me faça repetir tudo. O que está fazendo? Sua mulher me assusta. Não quero ela atrás de mim. Desculpa roubar seu cavalo. Volta para a cidade. Vamos conversar, pelo menos. Você me conhece. Já me decidi. Universidade do Colorado. Onde é esse laboratório? Fica no prédio de ciências. Parece um espelho gigante. Não dá para errar. Cuide da sua mulher. Tem lugar pra você aqui. Você sabe. Tá bem? Tô bem. Adiós, irmãozinho. Vai. Chama reviravolta. Ah, e se você passa pelas jardas, volta pro primeiro touchdown? Primeiro down, é isso. Cara, que confuso. Você tem que jogar algumas vezes. Tudo vai fazer sentido. Tá. Você pode descer do cavalo apertando o triângulo. Por que eu desceria do cavalo? Se eu ver o perigo, eu meto o pé, irmão. Aí, ó. A gente veio daqui, mas deixa eu vir aqui rapidão. Só pra ver o que que tem.
Vai que tem alguma coisa. Não custa olhar, né? Calma. Aí, pronto. Universidade, parece. Parece que ele chegou. Calma. Ele não é um prédio todo de vidro, mas tem bastante vidro. Ah, é sim, é a universidade aqui. A gente chegou. Galera! Eu trouxe a Ellie. Sua amiguinha. Ok. Nenhum desses prédios parece um espelho pra mim. Vamos voltar pra sede. De lá podemos ver a maior parte do campus. Divertido. Então tá bom. Ei, ali. É esse? É esse mesmo. Parece um espelho gigante mesmo. Vamos ver se eu consigo abrir o portão. Nossa, calma que tem loot. Dessas coisas eu gosto. Precisa de muita gente para as coisas funcionarem. Você acha que tem outras pessoas da minha idade? O cavalo tá vindo, que no caso é Ellie que tá vindo, né? Ellie, por que você tá com o cavalo aqui dentro? Não pode entrar com o cavalo. É proibido. O que foi? Parece que são corredores. Fique com o cavalo. Vou dar uma olhada. É, não quero que ele fuja. Eu volto logo. Caralho, o cavalo sabe quando tem bicho e ele foge se ele fica... Meu Deus! Meu Senhor! Me ajuda! Por favor! É na escola, no trabalho, faculdade... Só tenho 4 bala no zap! Tem 6, no mínimo. Parece que alguém fez um improviso aqui. Que é isso? Que é isso? Precisamos conectar a porta ao gerador lá de cima. Por favor, use com moderação. Estamos ficando sem gasolina. Sem combustível. Ah, isso eu sei, mas não precisa fechar a portinha. Deixa ela aberta. Isso. Vou ver se posso reativar a energia. Uhum. Vamos lá. Vamos dar uma brincada. Só espero que eu não me foda.
ligar a lanterna e foda-se. Vamos ver se eles estão vindo. Vem. Pera. Eles estão todos ali? Não deu bom. Droga. Droga. Oi? Chat? Chat? É isso mesmo que eu tô ouvindo? Morreu tudo mesmo. Morreu tudo numa só. Morreu tudo numa só. É isso aí. É isso aí. É isso aí. Nice. Pica, tá? Se atraiu mais bicho. Safe. Oh, muito pica o que eu fiz ali. Fiquei orgulhosa. Verdade. Ah, você pode imaginar estar lá em cima sozinho? Não seria legal? Só tô dizendo. Duvido eles estarem fazendo de novo? Pior que eu joguei molotov pra chamar a atenção e joguei a bomba de prego. Quando eu era criança, não fiz nada. Nada muito maluco. Cantor. Cala a boca. É sério. Canta alguma coisa. Ah, não. Vamos, eu não vou rir. Acho que não. Joel, por favor. Canta, canta. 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 Ou, só tenho... Eu vou fazer uma adição aqui, que vocês com certeza sabem a resposta, então não me falem, mas... Meio estranho um lugar que, em teoria, tá cheio de vagalumes, sendo protegido por vagalumes, ter tanto zumbi num lugar, né? Tipo, tinha tanto zumbi ali dentro. São macacos? É uma bagunça. A gente tá indo pra ali, eu acho. É. Esse lugar que a gente tá aqui, ele é muito bonito, mas... Os macaquinhos estão apontando pra algum lugar. Isso foi muito legal. É a primeira vez que vê um macaco? É a primeira vez que eu vejo um macaco. Oh! Ai, pensei que você ia pular.
Tava olhando se tinha alguma coisa, mas não tem nada de especial ali. E olha, vagalumes. Vagalumes de verdade. Vagalumes. Tô vendo. Vagalumes. Tô vendo. Isso é bom. Primeiro sinal dos vagalumes. Vem. Tá. Vamos tentar esse portão. Pera. Fique aí, Carlos. Mas que Carlos! Tipo de nome é Carlos? Aí está. Carlos. Carlos, é óbvio que não ia ter energia. Mas aí é só Carlos. Podia ser Carlos, né, mano? Opa, tem umas janelas abertas ali. Ali também. Deixa eu ver. Tá, tem janela aberta ali. Deve ser entrando nesse prédio mesmo. Deixa eu só ver se tem algum lugar pra entrar pra ele. Nope. Vou jogar o 2 também. Vou jogar a DLC e depois vou jogar o 2. Cavalo Carlos. Ah. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Cavalo Carlos. Cavarlos. Nada além da L, a princípio. Sala 201. O jogo tá me dando recurso. Vai ter combate, não vai ter nenhum vagalume, será? Puta que pariu, hein? Aí essa menina é azarada pra cacete. Corri o mundo todo atrás dos vagalumes. Quando eu finalmente chego no único lugar onde as pessoas acham que tá os vagalumes, vai ter combate? Você tá de memes e piadas comigo que não vão conseguir fazer a vacina e por isso que o jogo 2 existe. É a minha suspeita, é a minha aposta. Se eu tivesse que apostar, eu apostaria nisso. Esporos. Beleza. Esporos sempre são um sinal. Eita. Tá tunada essa arma aqui. Por que que o jogo me deu uma arma tunada?
mais o que usar. Matei? Matei. Deu tudo certo. Ok, a tática foi boa. Tá, a tática foi boa, a tática deu certo. Morreu fácil assim. Eu joguei 28 granadas naquele puto! Eu usei tudo que eu tinha pra matar aquele bosta! E as pessoas falam, fácil assim? O nome disso é estratégia! Dog tag é essa que eu encontrei? Joey Warren. Tem algum easter egg dos nomes nas tags? Tipo, são os nomes dos devs ou algo assim? Ou nem? Não que eu saiba. Ah, então ok. Agachada, porque vai que spawna mais... Spawna não, né? Vai que eu avance um pouco e apareça mais bicho, porque eu tô avançando, é normal aparecer mais... Minha preocupação bate aqui. Eu vou fazer mais uma dessas aqui, hein? Isso aqui me salvou muito! Tá, vamos lá. Vou apagar a lanterna também. Tá, vamos na moral, devagar, tranquilidade. Não tem pra que ter pressa. Não existe nenhum motivo pra eu ter pressa. Entendeu? Tá me entendendo? Não existe nenhum motivo pra ter nenhuma pressa. Porra, a bomba de pregos é muito mais pica do que eu esperava. Tipo assim, eu já tinha... Eu matei 7 bichos com uma bomba só, já foi foda. Gabriela. Me tranquei aqui. Ele tá lá longe. Tem esporos aqui? Não mais. Menos mal. Mais infectados, estou bem. Já vai. Tá, agora eu tô indo de pé, porque o Joe tava falando, gritando no corredor, tá tudo bem, né? Tá, deu tudo certo, chat. Tá tudo bem! Ai, minhas costinhas. Calma.
Se você não tivesse matado eles, essa parte da porta teria sido um terror. Caralho, sério? E o sol que não se põe. Vamos lá. Exército dos Estados Unidos, cancela esforço de busca. É, por leve, escritor de campo. Com o último relatório da OMS estimando que até 60% da população mundial está morta ou infectada pela pandemia de ICC, o Exército dos Estados Unidos divulgou um comunicado de que estão cancelando seus esforços de busca. Regiões dentro de até 16 km do perímetro de cada zona de quarentena permanecerão sob patrulha em busca de cidadãos tentando entrar. Mas não serão empregados mais esforços para evacuar as pessoas potencialmente presas em áreas de difícil acesso. O procurador-geral, Arthur Monroe, deixou isso claro em uma carta. Encontrei isso na cidade, puta que pariu, ninguém vai vir. Nossa. Desesperador, fi. Assim, eu tenho a plena convicção de que eu morreria no máximo uma semana depois do começo de um apocalipse. No máximo. O meu máximo de vivência ali, acredito que seria uma semana. E não porque eu sou estúpida nem nada do gênero, eu sei me virar bem em muitos aspectos. Mas eu acho que eu não teria vontade de ver gente morrendo, gente sendo levada pra trás. Eu falo no sentido psicológico mesmo. Eu ia provavelmente preferir morrer do que continuar vivendo assim. Mas tá 2 anos pós-Covid. Mas em Covid eu não fui linha de frente, por exemplo. Eu via a dor de longe, por assim dizer, como a maior parte das pessoas, tá ligado? Mesmo que você tenha vivenciado a perda de alguém, tipo, muito próximo de você, você não viu, tipo, massas de pessoas, hordas de gente morrendo na sua frente. O que não torna a sua perda menos, pelo amor de Deus, eu não tô falando isso. Eu só tô dizendo que num apocalipse você multiplica uma dor de uma pandemia de Covid vezes... vezes, sei lá, 70% da população mundial, tá ligado? Eu provavelmente não ia querer viver de tristeza mesmo, não de preguiça, não de, sabe? É pique guerra, isso que eu quero dizer, entendeu? É pique guerra. Eu acho que quem já se sentiu assim, galera que foi pra guerra e galera que fez linha de frente no rolê do Covid, tá ligado? É tipo, eu acho que um sentimento assim, tipo, imagina você assistir dezenas, centenas de pessoas morrendo durante umas, sei lá, durante algumas horas no hospital que você trabalha, de uma doença que você não tem controle e tal, isso foi o Covid. E é por isso que eu sinto que num rolê assim, após apocalíptico, eu não sei se eu tancaria, mano, é muita... é muito pro meu psicológico. Meu psicológico já não é lá essas coisas. Isso seria... tá com uma cara de que vai dar merda. Sempre tá. Sempre tá com uma cara de que vai dar merda. Dois depressivos em um apocalipse. Tenta o portão. Você conseguiu? É, pode passar. Vacalo! Esses instaladores. Você acha que eles eram vagalumes? Eu espero que não. Acho que não. Por que eles teriam infectados tão perto do laboratório? Foi o que eu falei! Defesa. Talvez eles estejam fazendo o mesmo. Ah, não. Eu vi isso. Eu falei! Não me parece um lugar onde os vagalumes ficam. Tem muitos infectados. Muitos infectados aqui. Eu falei exatamente o que você falou, Elilol.
guardas, sem nada. É, eu esperava já ter visto alguém a essa altura. Vamos entrar. Peraí, me dá um segundo. É que eu vi suprimento. Sempre bom, né? Sempre é bom ter uns coquetel motovlogs. Você já foi a uma dessas? Que? Uma universidade? Sim. Não, pelo menos não como aluno. Por que não? Eu tive a Sarah quando era muito jovem. Opa! Você foi casado? Por um tempo. O que aconteceu? Ok. Demais? Demais. Eita! Gente, tem muito recurso assim espalhado, como se fosse ter um puta de um combate aqui do lado de fora. Será que a gente pode conversar sobre essa situação que tá me incomodando? Não é vocês, né, chat? Senão vocês vão me dar spoiler. Mas eu quero conversar comigo mesma sobre essa situação. Ela tá me incomodando. Ela tá meio difícil essa situação. Um coquetel motovlogs. E aí, Ellie, vamos? Vamos de cavalinho. Assim, que tem uma estrutura? Tem. Ei, e ele em cima? Isso parece uma entrada. Esse é o problema. O problema é exatamente esse. Tá trancado. Não tá emperrada, tá trancada. Está emperrada. Temos que encontrar outro caminho.